aí pessoal, aqui é o Rodrigo Matos do canal Mundo Caipira e hoje eu vou trazer uma dica muito importante para vocês. A dica de hoje é de como calcular a taxa de eclosão da sua chocadeira e também calcular a taxa de fertilidade da sua criação. Supondo, você coloca aí 50 ovos na chocadeira. Quando vai com 8 dias, você vai fazer a ovoscopia e desses 50 tem 5 que não encheram, que não foram galados. Então você vai saber a porcentagem de... Então você vai saber a taxa de fertilidade através desse cálculo, que eu vou mostrar. Então, e também, supondo aí, você coloca 100 ovos na chocadeira. E desses 100 ovos nascem 90 pintinhos. Então esse cálculo aí fica fácil de fazer automaticamente. Então esse cálculo fica fácil de fazer por conta do número redondo que é 100. Então se você colocou 100 ovos e nasceu 90, a taxa de eclosão foi de 90% e a taxa de perca foi 10%. Mas se você coloca um número, aleatório, como 62, 65 ovos, às vezes fica complicado de fazer essa conta mentalmente. Então por isso esse cálculo vai servir também para isso. Então papel e caneta na mão pessoal e vamos lá. Eu peço a vocês que deixem um like aqui abaixo no vídeo e se inscrevam no canal se você ainda não é inscrito. Só basta clicar aqui para se inscrever e para deixar seu like. Pessoal, eu vou usar aqui a tela do computador como exemplo para facilitar a visualização aí para vocês. Primeiramente, vamos calcular a taxa de fertilização de sua criação. Para isso, você vai fazer a ovoscopia e vai contabilizar os ovos que não foram galados. Então, vou usar um exemplo aqui que você fez a ovoscopia e 8 ovos não estavam galados. Do total de 60 ovos, então no total de ovos galados e não galados que foram colocados na chocadeira, foram 60. Desses 60, fez a ovoscopia, tirou 8. Então vamos fazer o seguinte, dividir 8 por 60. Vamos usar aqui o auxílio de uma calculadora. Então vamos dividir 8 dividido por 60, que vai ser igual a 0,133. Esse resultado aqui vamos agora multiplicar por 100. 0,133 vezes 100. Vamos aqui agora. 0,133 vezes 100. Vai dar 13,3. 13,3. Agora, para saber o resultado final, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar 100, que é o número total de porcentagem aqui. 100 menos 13,3. Vamos agora aqui novamente. 100 menos 13,3. É igual a 86,7. Então, a taxa de fertilidade da sua criação é de 86,7%. Então, nesse caso aí, dependendo da quantidade de galinhas para cada galo, você vai ter que aumentar a quantidade de galos. A conta às vezes bate. Se você colocar sozinho ali 5 galinhas e um galo, a conta vai melhorar a taxa de fertilidade, porque ele não vai ter como preferir algumas galinhas. Mas se colocar mais galinhas ali, uma quantidade maior, tipo 50 galinhas e 10 galos, alguns galos vão preferir ali, às vezes 2, 3 galos vão baixar apenas uma galinha e vai deixar algumas de lado. Então agora aqui foi calculado a taxa de fertilidade. Vamos calcular agora a taxa de porcentagem aí de eclosão da sua chocadeira. Algumas pessoas às vezes falam: ah, eu tenho uma chocadeira que é 90% de eclosão, eu tenho uma chocadeira que é 95% de eclosão. Mas o que levou você a adquirir esses números? Algumas pessoas aí chutam para dizer que a chocadeira é boa, usa esse número aí, mas chuta, apenas chuta, não sabe aí diferir
qual número, não sabe identificar quais números ou qual tipo de cálculo foi usado para isso. Então vamos aqui, cálculo de taxa de eclosão. Vamos fazer o mesmo sistema que foi usado no exemplo anterior. Vamos pegar aqui, então, sua chocadeira, você colocou 60 ovos, 8 não foram cheios, então isso aí não conta como eclosão da chocadeira, não conta, a chocadeira não pode se responsabilizar por isso, então esses 8 ovos não existem mais nesse cálculo aqui. Então ficaram apenas 52 ovos. Então, beleza. De 52, nasceram, por exemplo, 48 pintinhos. Então, vamos aqui colocar de 52, nasceram 48. Então, a perca foi 4 ovos, não nasceram. Aí, já deixa independente. Por quê, pessoal? Muita gente confunde. Os ovos que não foram galados não tem nada a ver com a chocadeira, ok? Aqui só explicando melhor, porque algumas pessoas não levam em consideração isso. A chocadeira não tem essa responsabilidade. Então, de 52 ovos, não nasceram 4. 48 nasceram perfeitamente. Então, vai ser 4 dividido por 48, usando lá o mesmo exemplo acima, que vai ser igual a 4 dividido por 48. Vai ser igual a 0,08. 0,08. Beleza, vamos pegar esse número aqui e multiplicar por 100. Vai ser igual a 0,08 vezes 100. Vai ser igual a 8. Beleza. Agora, para saber o número exato, a taxa exata de porcentagem aí na eclosão, em termos de porcentagem, você vai fazer o seguinte: vai pegar 100, que é o número total de porcentagem, e subtrair 8 de 100. Então vai ser menos 8, que é igual a, vamos usar a calculadora aqui, mas é uma conta bem fácil, mas para não sair das regrinhas aqui, 100 menos 8, que é igual a 92% de eclosão. Então, se da sua chocadeira você colocou 52 ovos e nasceram 48 pintinhos, a taxa de eclosão da sua chocadeira é de 92%. Eu espero que vocês tenham entendido aqui esse cálculo, que é um cálculo simples, mas muita gente não tem conhecimento desse tipo de informação. Isso aqui é de grande valia. Às vezes até você faz uma chocadeira aí caseira, mas não sabe especificar qual a taxa de eclosão para saber se realmente ela está funcionando bem. Para quem não sabe, pessoal, uma chocadeira boa, ela tirando aí acima de 85%, já é considerado uma chocadeira boa, né? Quanto mais, melhor. Mas aí, se a sua chocadeira tira menos que isso, então deve ter que regular alguma coisa, fazer alguma mudança nela. Mas até aí, ela é uma chocadeira de boa qualidade, pessoal. Então eu agradeço a todos que acompanharam até aqui. Espero que essa dica seja útil, que vocês venham usar com sabedoria e passar essa dica adiante, que o intuito do canal é passar a dica para vocês, e com o intuito que vocês repassem esse conhecimento, para que venha cada dia mais facilitar a vida do grande e pequeno criador, pessoal. Eu peço a vocês que deixem um like aqui abaixo no vídeo e se inscrevam no canal se você ainda não é inscrito. O YouTube só está mandando notificações para os inscritos que deixam o gostei. Ele identifica que você gosta desse tipo de conteúdo, então sempre que sair vídeo novo ele vai estar enviando uma notificação. Você que ainda não é inscrito, se inscreve, que também vai estar ajudando muito o canal. O canal está crescendo cada vez mais, só basta clicar aqui para se inscrever e para deixar seu like.